Vamos nessa para um grande jogo aqui, direto do Parque des Princes. Hoje, Paris com um clima agradável. Eu sou o Gustavo Villani, comigo na cabine, Caio Ribeiro. Expectativa alta para o primeiro jogo da nova temporada. É Paris Saint-Germain contra Paris Saint-Germain. Boa defesa, esse é meu goleiro. Bola direto, viaja para a área. E não conseguiu afastar o cruzamento, tem perigo ainda. Neymar. Danilo Pereira. Esse é Renato Sanches. Sérgio Ramos desarma numa boa. Messi em campo. Expectativa de bom futebol, como sempre, Caio. Joga e joga muito, Villani. Tem muita habilidade com a bola e sempre exige muita atenção da marcação adversária. Pode desequilibrar a partida. A torcida pede, vai daí! Erra na saída de bola. Messi. Messi recebe. Neymar bateu. Para na defesa. Messi perdeu a bola. Marco Verratti. O time vai descendo, carregando o ataque. Pegou na defesa, saiu. É escanteio. Bateu, vem o escanteio na área. Ele meteu a pique na bola. Pra fora. Merece os aplausos só pela ousadia. É difícil de pegar essa bola. Messi. A defesa se fecha, vão valorizando a posse da bola. Atenção para fazer e desempatar. Pegou! Salva no mano a mano. Era um gol certo. Incrível a defesa do goleiro. Messi bateu o escanteio. Exagerou na altura. Passa por todo mundo ali no meio. Messi. Mbappé recebe. Só fazer para passar à frente. Gol! Do PSG, que faz o primeiro. Vamos ver como o time vai seguir no jogo, agora que conquistou a vantagem no placar, Villani. Pressionado, marcado. Ainda assim ele finaliza, Caio Ribeiro. E era um lance difícil. A oportunidade surgiu e ele arriscou. Não deu outra. Caixa. O PSG toca nela, recomeça o jogo. Derrota parcial por um gol. Quero ver. Verratti. O PSG gira na frente da área, buscando o espaço. Trabalha com paciência de pé em pé. Consegue o desarme. Mbappé. Desce sem marcação. Gol! Para empatar o jogo. Que resposta rápida. É lá e cá, Caio. O FIFA informa. A bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Neymar. Mbappé. Perdem a bola.
Verratti. Messi com ela. Cara a cara para fazer. E deu rebote, tá viva. Não deu em nada a jogada. Fica sem ela, Marquinhos. Messi puxa o ataque, o olho nele. Olha só o desempate. Gol! Para passar à frente no placar, para jogar a pressão para outro lado. Marquinhos desarma, na moral. Chegando no intervalo, diferença mínima. O PSG tá atrás. Conta pra mim, Caio. Tô gostando bastante do jogo, Guga. A gente nem chegou ao intervalo e já tá 2-1. E o jogo tá aberto. Dá pra buscar a virada no segundo tempo. Partiu sem marcação. Gol! De graça! Com aberto, escancarado pra ele. O placar mostra 3-1. Messi recebe. Tá buscando um espaço ainda. Toca no Verratti. Belo desarme preciso sem falta. Messi. Na boa, na moral, Sérgio Ramos dá o bote. Subiu a placa. Teremos mais um minutinho de acréscimo. Bola medida. Olha só, nas costas da zaga. Pegou, vem rebote. E o lance terminou sem perigo. Acabou. Termina o primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem mais. Autoriza a arbitragem, bola rolando para o segundo tempo. E a vida do PSG, como é que tá? Dura, dura. Tenta a reação. Danilo Pereira. Verratti é acionado. A posse agora é deles. Golaço! Gol! Messi! Que mil!
goleirão. Foi uma pancada de raríssima precisão, mas o goleiro estava desatento, foi atrasado na bola. Não perca a conta, 3 a 2 no placar. Marquinhos perde a bola. Fabián. O PSG gira na frente da área, buscando o espaço, trabalha com paciência de pé em pé. Marquinhos, preciso, recupera. Opa, pode pintar um contra-ataque aí, quero ver. E olha o contra-ataque, tem espaço para jogar, defesa bagunçada. Achraf Hakimi. Nuno Mendes. Mbappé. Perde a bola, ela sai. Fica com um arremesso. Bola recuperada. Nuno Mendes. Mbappé. Messi com ela. Mbappé. Bola cruzada na defesa. Com tranquilidade. Sai jogando. Bateu pro gol. Boa defesa. Esse é meu goleiro. Messi, escanteio batido. Vai bem, Donnarumma. Messi. Renato Sanches recebe. Com paciência, trocando passes, buscando a oportunidade. Messi. Donnarumma tava nela. Mbappé. Messi recebe. Messi. Donnarumma. Voa, se estica e pega. Messi bateu o escanteio. Afasta, arrepia o escanteio. Messi perdeu a bola. Mbappé. Pra fora! Era pra empatar o jogo, Caio. Mas nessa deu azar. Pegou bem na bola, levou perigo. Danilo Pereira. É pro Mbappé. Marco Verratti. Verratti erra. Erra o passe. Messi puxa o ataque. Olho nele. O PSG gira na frente da área, buscando o espaço. Trabalha com paciência de pé em pé. Com coragem, sem cometer o pênalti, só na bola. O tempo vai passando, o PSG busca o gol de empate. Bateu! Bloqueia, trava a bola. Tira, sem falta. Messi recebe. Tá com o Verratti.
Que chance para empatar! Donnarumma tava nela! Pode sair o contra-ataque, olha só! Mbappé! Messi com a bola! Messi! Pegou o goleiro! Tem jogo ainda, Caio! Jogou fora a chance de matar o jogo! Tá tudo aberto! Bateu pro gol! E a bola vai pra fora! Já pensou se ele faz de bicicleta, Caio? A tentativa foi boa, Vilani! E é um lance de muita plasticidade, é difícil de executar. Mbappé. Erro do Mbappé, ficou sem ela. Messi. Minutos finais, é tempo de empate ainda. Trava a marcação. Por aqui teremos mais 2 minutos de acréscimo. Mbappé perdeu. Lionel Messi. Messi recebe. Acabou! Apitou a arbitragem pela última vez. Derrota fora de casa decretada. Se eles tivessem pressionado um pouquinho mais no final, com certeza teriam saído com pelo menos um empate daqui, Guga. Hoje não foi o dia deles. Achei que o Messi foi bem hoje, Caioba. Quero te ouvir. Eu gostei da partida dele hoje, Vilani. Apareceu. Parc des Princes, que chique, na Cidade Luz, aqui em Paris, vamos nessa, falamos com imagens ao vivo. Eu, Gustavo Villani, vou narrar a partida com a ajuda e comentários de Caio Ribeiro. E que grande confronto temos hoje, Paris Saint-Germain contra Paris Saint-Germain. Villani, elas estão 3 pontos atrás e sabem que não podem mais deixar pontos pelo caminho. A meta tem que ser vencer para empatar na tabela e seguir na briga pelo título. Perderam a posse da bola. Paris Saint-Germain confirmado, escalado. Donnarumma no gol. Sérgio Ramos vai começar com Marquinhos no miolo da defesa. Verratti aparece com Danilo pelo meio. E ainda tem Mbappé no comando do ataque. Paris Saint-Germain, confirmado, escalado. Donnarumma no gol. Sérgio Ramos vai começar com Marquinhos no miolo da defesa. Fabián Ruiz aparece com Verratti no meio campo. E Messi fecha a escalação com Mbappé no ataque. Messi carrega, tem opção.
Ele corta o passe na área, recupera a posse da bola. Mbappé. O PSG vai puxando o ataque. E a bola saiu pela linha lateral. Messi. Corta a zaga. Mata o ataque. Neymar com ela. Fecha o ângulo. Neymar. Dividiu bem, perdeu a bola. Mbappé recebe. Bem a marcação na área. Vantagem, continua com o PSG. Nuno Mendes. Aí o Marquinhos tratando bem a menina. Hakimi. O PSG em 2018 aplicou algumas goleadas impressionantes, com destaque para o 8-0 sobre o Dijon. Nesse jogo contra o Dijon, o Neymar simplesmente acabou com o adversário. Marcou 4 gols e ainda deu 2 assistências. Os outros gols foram marcados pelo Di Maria, que fez 2, pelo Cavani e pelo Mbappé. Vão descendo, ganhando campo. Impedimento marcado. O passe demorou a sair. Marco Verratti. Desarme limpo. Para ficar com ela sem falta. Tá esperando abrir uma brecha. Neymar com ela. Neymar, livre, livre, quero ver. Gol do Neymar! Tá 1-0 no jogo! Passou de passagem, sem piedade. Como que, sem perdão. Não teve medo de encarar a marcação e foi bem demais. Que golaço! 1-0! Vai recomeçar o jogo. Mbappé perdeu a bola. Neymar. Vem Neymar no ataque. Neymar com ela. Bola para o Messi. Perde a bola. Messi. Neymar. Verratti acionado. Danilo Pereira. Mbappé. Neymar com ela. Neymar e agora. Gol! Tá aí o replay. A paciência com que o time trocou passes foi impressionante. E claro que o Neymar não ia desperdiçar essa chance, né? Conseguiu escapar da pressão para concluir e sair pro abraço. Olha o PSG indo para o ataque. Pega parcialmente o goleiro, tem rebote. E a jogada morre. Desperdiçada. Mal para entregar a bola de graça. Tá de parabéns, hein? O Paris Saint-Germain até aqui teve mais posse de bola e tem feito muito bom uso da bola. Controlam a partida, mas também buscam o gol. Vão vencendo o jogo por enquanto, Villani. E quando não tem a bola como agora, tratar de recuperá-la rapidinho, Caioba.
Neymar. Toca no Verratti. Messi, é agora! Gol dele! Messi! Trila o apito pela última vez no primeiro tempo, intervalo de jogo. Bola rolando, segundo tempo ao vivo na tela da EA Sports. Tá tranquilo, tá favorável. PSG à frente no placar. Consegue o desarme. Messi. Neymar gosta e tem a bola. Golaço! Messi, que míssil, joga a luva, goleirão. Finalização muito precisa nesse gol de longa distância. Vale o replay pra gente rever como ele pegou bem na bola. O placar mostra 3 a 1. Ganha campo PSG. Tá sozinho, pressionado. E a bola saiu. O auxiliar confirma, é tiro de meta. E eles perdem a bola. Boa bola, bola boa pelo alto. Vem pra fechar o chute. Danilo Pereira. É pro Mbappé. Mbappé. Antecipou muito bem, fez o corte. Mbappé recebe. Olha a galera gritando, tem que bater. Preciso. Recupera na área de defesa. Neymar. Partiu sem marcação. Gol do moleque que é treta. Mbappé. 4 a 1 no placar, a bola volta a rolar. Acabou o campo para ele, se atrapalhou sozinho. Neymar, Neymar, perdeu. Mbappé. Nuno Mendes. Bola cruzada para o Messi. Intercepta a bola no ataque. Messi para fazer! Aqui. Queima roupa, defendeu o goleiro Caio. Foi um gigante no lance. Fez um milagre para garantir o placar. Cortou pressão no ataque. Messi recebe.
Na bola, bote preciso na área. Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção. De passe em passe eles vão envolvendo o adversário, esperando a hora certa de atacar. Neymar. Messi com ela. Messi perdeu a bola. Neymar. Bateu e de voleio. Golaço! Futebol! Gol! Maravilha! Para esfolar o narrador, tá 5-1. Mbappé tira a bola, desarma. Pode sair o contra-ataque, eu quero ver. Posse de bola perdida. Falhou o contra-ataque que parecia bom. Nuno Mendes. É pro Mbappé. A posse é deles. Verratti. Enfia a bola. Atenção! Tá parado o jogo, a juíza dá impedimento. E a enfiada parecia boa, Caioba. Disparou antes do que deveria, Vilani. E aí, acabou à frente da zaga e em posição irregular. Uma pena, porque ia chegar com perigo na bola. Eles vão rodando a bola lá atrás de pé em pé, ganhando, jogando na segurança. Messi. Bola pro Messi. Passe errado, deu de presente. 35, segundo tempo, 10 minutos finais de tempo regulamentar, quero ver. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Olha a chance do contra-ataque. Segue no contra-ataque. Bateu na defesa, pela linha de fundo é escanteio. Cobra, atenção, na área. Para na marcação na hora H, Caio. Corte providencial. O gol estava certo. Salvou a pátria. Danilo Pereira. Neymar gosta e tem a bola. Retoma na área. Boa, boa para a defesa. Messi. Neymar gosta e tem a bola. Passou mal, a defesa retoma. Olha a chance, pode sair rápido no contra-ataque. O contra-ataque avança. Donnarumma tava nela. Verratti, mais um desarme na conta dele. Olha lá, canto alto à esquerda, tá acabando o jogo, última volta do ponteiro do relógio. Mbappé, partida encerrada, fim de papo, o resultado não é nada bom.
Opa, vamos nessa. Com tempo bom, o céu tá azul. Daqui a pouquinho, bola rolando. Chega mais. Meu nome é Gustavo Villani e eu tô aqui com o Caio Ribeiro para comentar cada lance para vocês. É dia de dar tudo em campo, não é uma opção, é uma obrigação. Um tropeço aqui tira o time da disputa pela taça. É o Bayern de Munique contra Barcelona. A situação delas na temporada é bem desconfortável, Villani. Se perderem hoje, dão adeus ao título. O ideal seria vencer hoje para começar uma reação, para mostrar que estão na briga e querem essa taça. Com tudo que está em jogo, eu espero um time organizado, mas também agressivo com a bola. Perde a posse de bola o Barcelona. É agora Sané! Bloqueia a bola! Corta o passe e rouba no ataque! Bola bloqueada, mais uma para o zagueiro. Pedri. Frank De Jong. E botou para correr. Olha só, um gol! Para deixar o jogo dramático, Caio. Eles precisam da vitória e agora estão atrás no placar. Precisam de dois gols para ficar com o título. Saída de bola, o placar por enquanto é do Barcelona. Coman. Um, dois, não tá mais comigo. Bayern de Munique trabalha a bola de bem pé. Mas a sequência não acontece, eles acabam perdendo a bola. Se manda o Sané no ataque. Retoma a defesa, o ataque vinha com perigo. Ansu Fati. Passe pelo alto. Lewandowski. Pedri. Rebote, a bola está viva. Impedimento. Lance difícil, quase na mesma linha. Toca mal, direto para o adversário. Pedri. Ansu Fati. Perde a posse de bola, Musiala. Musiala. Vai avançando com a bola. Sadio Mané. Pressionou bem e cortou. Musiala com ela. Lewandowski. O Bayern recupera a posse da bola. Protege a bola. Musiala. Agora com Mané. Sané com a bola. Deu boa bola, bola boa. Corta o passe dentro da área. Frank De Jong. Ele vai descendo com opção. Tenta a bola enfiada. Atenção, olha o gol. Defendeu. O goleirão mostra serviço. Sozinho, se enrola, erra, a bola sai. Entrada limpa na bola, arremesso confirmado. Tem falta a favor do Barcelona. Lewandowski. Retoma uma bola na defesa, numa boa. O Barcelona parte para cima. Perde a bola. E o ataque morreu. Sai o goleiro e fica com a bola.
Jogando em casa, com a torcida a favor, o time fica mais tempo com a bola. Mas o adversário foi mais efetivo. E o time agora precisa criar mais chances para correr atrás do resultado. Pois é, Caioba, não bastasse estar atrás no placar, ficar tocando de ladinho, olha só, ainda para irritar a torcida, não tem a bola. Musiala com ela. Sadio Mané! A zaga bloqueia. O time está buscando uma chance para fazer o gol. Os torcedores fazem barulho e querem o empate nesse escanteio. De Ligt. Mané recebe. Chegamos quase à metade do jogo. O Barça vai vencendo. O placar está apertado. Caio, quero te ouvir. Vilani, um gol de vantagem nunca é confortável. Não sei se ainda dá tempo antes do intervalo. Mas o melhor é buscar abrir 2 a 0 quanto antes. Olha o gol de empate! Mantém a posse. Segue buscando o espaço. Sadio Mané. Bola para o Goretzka. E a arbitragem encerra o primeiro tempo. Fim de papo por enquanto. Começou! É o segundo tempo. Vantagem magra do Barça até aqui. Vamos para a segunda etapa. E recuperou no ataque. Chance de contra-ataque, tô de olho. Perde a bola. Que chance no contra. Mané! Fogo no jogo! Falta um pro título, Caio! Tem que ir com tudo pra cima do adversário agora, Vilani. É agora ou nunca. Toma a bola no campo de defesa. É falta pro Barça. Recebe Pedri. Estão pressionando a saída de bola. Goretzka. Mané. Mané. Mané cochilou, o cachimbo caiu. O passe vem por cima. Robert Lewandowski. Sérgio Busquets. Corta a zaga. O ataque era bom. Lewandowski. Preciso. Recupera na área de defesa. Conseguiu tirar a bola. Arremesso. Pressão, recupera a bola no ataque. Passe pro Koundé. Bateu de muito longe pro gol. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Chegada providencial na área. Mané.
Musiala com ela. Dembélé. Dembélé puxa o ataque. Recebe Pedri. Toca para o Pedri. E agora? Gol! Para retomar a ponta do placar. Eu quero ver gol. Eu quero ver gol. Esse é o lance do gol. Inicia com uma bola enfiada, desarrumando completamente a zaga. E eu preciso elogiar a objetividade do De Jong. Viu que dava para chutar dali, pegou na veia de média distância e correu para o braço. João Cancelo. Kimmich. Defesa fechada, assim a bola passa, de pé em pé no ataque. Coman. Intercepta a bola no ataque. Musiala com ela. Pegou! Tem rebote. Goretzka. Corta o passe dentro da área. Dá para acelerar, armar o contra-ataque. Atenção! Não souberam aproveitar o contra-ataque. Perderam a posse da bola. Mané. Sané tem espaço para o chute. Protege bem a bola. O Barcelona não está conseguindo ficar com a bola hoje, mas construiu uma vantagem no placar mesmo assim, porque aproveitou bem as chances. Está apostando na eficiência do seu ataque. Futebol, jogo de... Olha só, é gol! Para aumentar a diferença. O título fica adiado, Caio Ribeiro. Complicou de vez, Milani. Precisavam da vitória para levar o título antecipado. E a verdade é que estão levando um baile. Tá jogando soltinho, soltinho. Mais solto que arroz de vó. Tá muito a gusto. Pegou a bola, deixa comigo. Liso, Caio Ribeiro. Mais solto que o quê? Arroz de vó. Isso eu gostei. Bola rolando. 3-1 no placar. Reta final, a cabeça pensa, a perna não obedece. Faltam 10 minutos para acabar o jogo. Recuperação é do Bayern. Mané. Coman. Sadio Mané. Musiala recebe. A chance para voltar para o jogo. Kimmich cobra o escanteio na área. A bola volta para o Bayern de Munique. Mané recebe. Pedri. Chegamos a 40 do segundo tempo. Faltam 5 minutos de tempo regulamentar. Koundé. Reta final do jogo. Vitória parcial. E assim não teremos um campeão antecipado. A disputa continua, Caio. Eles sabiam que perder não era uma opção. Jogavam pelo empate, mas superaram as expectativas e vão conquistando uma bela vitória. A placa indica mais 2 minutos. Goretzka. Agora com Mané. Sané. É agora para fazer! Termina o jogo! Vitória do Barcelona! A vantagem de 2 gols mostra que eles jogaram sério e não decepcionaram lá na frente. Bom resultado.
Achei que ele fez um bom jogo, Caio. Cumpriu bem o papel dele, não? Eu gostei da partida dele hoje, Vilani. Marcou um gol e ajudou bastante o time a conseguir essa vitória.